Olá, gente, tudo bom? É bom estar com vocês de novo na nossa live de hoje. Seja bem-vindo à nossa aula, que vai tratar de um tema muito importante da nossa confissão de fé de Westminster, ok? Muito bem. Nossos estudos na confissão de fé de Westminster acontecem sempre aos sábados, ora no nosso canal aqui, ora na nossa sala de aprendizagem virtual com a interação dos alunos. Na aula de hoje, nós teremos apenas a minha apresentação do conteúdo e os alunos estão em casa acompanhando o conteúdo, fazendo suas anotações. Se você está acompanhando esse conteúdo pelo canal, faça também suas anotações e suas perguntas no, nos comentários, tá, do canal. Comente. Um outro detalhe importante é que esta aula você vai ter este conteúdo aqui em formato de e-book disponibilizado para você no link da descrição. Se desejar nos ajudar para melhorar o nosso ambiente, para termos um ambiente mais tranquilo, uma iluminação melhor, uma câmera melhor, um conteúdo melhor para a gente poder desenvolver o nosso conteúdo, estará também disponibilizado uma chave Pix para que você possa nos ajudar, tá bom? Faça a sua doação, nos ajude. Eu peço encarecidamente, tá bom? Vamos lá, vamos seguir aqui. Vejam, o nosso estudo da Confissão de Fé Westminster hoje vai tratar do coração da teologia, ou seja, a pessoa e os atributos de Deus. Quando se inicia o segundo capítulo da Confissão de Fé Westminster, lembra que a gente passou um bom tempo estudando o primeiro capítulo, agora vamos considerar o segundo capítulo. Nós entramos no estudo daquilo que é chamado propriamente de teologia, como bem nos lembra o R.C. Sproul. Ele diz que o capítulo 2 da Confissão de Fé Westminster, ele trata do assunto da teologia propriamente dita. Todo estudo das coisas de Deus é teologia, mas dentro da teologia, da ciência da teologia, existem várias subdivisões. Como? Eu estou gripado, viu, gente? Como a cristologia, a pneumatologia, a soteriologia, a escatologia. O estudo adequado da teologia é o estudo do próprio Deus, a doutrina de Deus, tal como estabelecida na teologia reformada histórica. Não é particularmente distinta. Declarações e afirmações em confissões reformadas são semelhantes às confissões anglicana, católica, romana, luterana, metodista e batista. Agora, paradoxalmente, gente, então, a característica mais distintiva da própria teologia reformada é a doutrina de Deus. Isso ocorre porque a teologia reformada, mais do que qualquer outra teologia, aplica consistentemente sua compreensão de Deus a todas as outras doutrinas de seu sistema teológico, tornando-a completamente, né, teocêntrica, ou seja, centrada em Deus do início ao fim. Então, a compreensão reformada ela sempre será teocêntrica e ela sempre será voltada para o ser de Deus do começo ao fim. Esta fala de Sproul aponta adequadamente a direção do nosso estudo, no qual nos concentraremos sobre o ser de Deus. Mas antes de tudo, precisamos recordar as palavras iniciais desse capítulo 2 da Confissão de Fé de Westminster, ok? Olha só o que aqui está colocando aqui para nós, tá? Há apenas um único Deus, vivo e verdadeiro, que é infinito em seu ser e perfeições, um espírito puríssimo, invisível, sem corpo, partes ou paixões, imutável, imenso, eterno, incompreensível, todo poderoso, sábio, santo, livre, absoluto. Aquele que opera todas as coisas de acordo com o conselho da sua própria vontade, imutável e justa, para sua própria glória, muito amoroso, gracioso, misericordioso, longânimo, abundante em bondade e verdade, perdoando a iniquidade, a transgressão e o pecado, o galardoador daqueles que diligentemente o buscam, contudo é justo e terrível em seus julgamentos, odiando todo o pecado e que de modo algum terá por inocente o culpado. Esta seção nos reserva grandes verdades que precisam ser aprendidas pela Igreja de Cristo. Nessa seção se declara a existência de Deus de forma incontestável. Veja-se aqui, não se pretende provar que Deus existe, apenas se reconhece a sua existência. Outro ponto claro está nesta primeira seção, é que Deus é apresentado como único e verdadeiro. Único Deus verdadeiro, né?
Os homens podem até se declararem ateus ou não acreditarem no Deus cristão. A confissão de fé só reconhece a Deus conforme ele é revelado nas Escrituras. Alexander Archibald Hodger diz que esta declaração confessional possui duas proposições. Primeiro, há um só Deus. Segundo, este único Deus é a unidade absoluta, sendo impossível qualquer visão ou qualquer divisão. Um outro comentarista da Confissão de Fé, ele apresenta a razão do porquê é importante estudar os textos sobre os seres de Deus. Ele diz que, ao nos voltarmos a estudar os seres de Deus, nós podemos nos perguntar por que ele é importante. Veja, o que acreditamos sobre quem Deus é importa pelo menos por três razões. A primeira delas é uma questão de eternidade. Em uma sessão anterior, nós falamos sobre entrar na história de Deus, mas isso pressupõe que temos o Deus certo. Ou seja, Deus entra na história através da sua revelação. A Bíblia contém muitas advertências contra a idolatria e, portanto, se realmente queremos conhecer a Deus, então devemos conhecê-lo verdadeiramente. Segundo, é uma questão de integridade. Se afirmarmos sermos pessoas que vivem de acordo com a revelação de Deus nas Escrituras, então devemos estudar e levar a sério o que a Bíblia diz sobre Deus. E a terceira, essa doutrina oferece grande segurança ao crente. A realização da nossa redenção, da nossa certeza de salvação e a ativação da fé em situações da vida real depende essencialmente do único e trino Deus, seu caráter imutável, portanto totalmente confiável, e a identidade de Jesus como segunda pessoa deste Deus. Jeremias Montgomery, no seu brilhante estudo chamado A Confissão de Fé da Igreja Presbiteriana, um estudo comentado dos padrões de Westminster. Então, começamos com os atributos de Deus. Veja, esta sessão inicia considerando o tema dos atributos de Deus e tem havido certa discussão sobre o termo correto seria atributos ou características. Ou características de Deus. Desculpem, gente, estou cansado, né? O corpo perde cama, a gente está gripado. Na garganta arranhando ainda. Há ainda aqueles que falam das perfeições de Deus ou das propriedades de Deus, né? John MacArthur declara que os atributos divinos são suas características e os vários aspectos da sua essência ou natureza. Nesta mesma linha, Johannes Wolebius assume que os atributos de Deus são propriedades de Deus, através dos quais ele nos oferece o seu conhecimento de quão fracos somos e por meio dos quais ele se distingue de suas criaturas. Então, eu conhecer a Deus, conhecer os seus atributos, vai haver uma distinção entre eu e Deus, entre a criatura e o Criador. Sproul diz que o estudo sobre Deus possui preocupação primária, que é desenvolver o entendimento dos seus atributos. Ele também diz que devemos nos concentrar nas características específicas de Deus, tais como a sua santidade, sua imutabilidade e sua infinitude. Nota-se que para Sproul, os atributos de Deus são suas características que demonstram e revelam em algum grau a pessoa e o ser de Deus para os homens. E que tais características ou atributos precisam ser estudados por nós cristãos. Isso nos leva para uma distinção importante. É necessário preliminarmente nós, como crentes que estudamos a Bíblia e a teologia cristã e a confissão de fé, esclarecer que no estudo dos atributos de Deus há uma distinção necessária a ser feita. Os teólogos procedem com a distinção dentro dos atributos divinos a saber, os atributos comunicáveis e os atributos incomunicáveis. Em essência, pode-se dizer que esta distinção se dá porque existem atributos que Deus partilha com o homem ou comunica ao homem e atributos que ele não compartilha com o homem. É necessário entender isso de maneira muito, muito própria, né? Ele não tem atributo que ele não compartilha com o homem. Sproul lembra que esta sessão da Confissão de Fé começa com uma sequência de atributos ou características de Deus. Alguém também já disse que alguns dos atributos de Deus se refletem em nós, e são chamados de atributos comunicáveis, porque de forma limitada, né, limita a criatura. Deus o comunica a nós. Exemplo, inclui conhecimento, retidão e santidade. Deus possui esses elementos, esses atributos, né, em um grau incriado e infinito.
mas ele nos permite experimentá-los de uma maneira criada e limitada. Isso nos leva para a singularidade de Deus, tá? A Constituição de Ferro Westminster inicia este capítulo tratando da singularidade de Deus ou da unidade de Deus. Há um só Deus, vivo e verdadeiro. Aqui os teólogos de Westminster se contrapõem aos chamados politeístas que advogavam haver mais de uma divindade neste mundo. A unidade, singularidade de Deus para o pensamento judaico-cristão é importante. Por quê? Porque a grande ênfase foi colocada na singularidade de Deus pela comunidade de Israel do Antigo Testamento. Isso é bem retratado lá no texto do Shema, em Deuteronômio 6, versículos de 4 a 5, quando diz: ouve Israel, o Senhor teu Deus é o único Senhor. A unidade de Deus é uma questão de suma importância para a igreja cristã. Deus é único, ele é vivo e verdadeiro. No Novo Testamento, encontramos essa mesma verdade em 1 Coríntios 8, 4 e 6, onde exalta-se que Deus é um, Deus é verdadeiro e que os ídolos nada são. A fonte de toda a verdade revelada é Deus. A verdade real está em um único Deus que se revela nas Escrituras como tal. O Alexander Hodge, ele argumentando sobre a unidade de Deus, ele declara que toda argumentação em prol do ser de Deus sugere a existência de um só. E ele adita ainda que a criação, em toda a extensão que constitui um só sistema, preservando a unidade absoluta de desígnio. E por esta razão, evidentemente, emanando de uma única inteligência designadora. Então, Rod, ele olhando para o universo, olhando para o cosmos, ele apela para o design inteligente, dizendo que este mundo como está, uma mente criadora deveria ter criado. Isso aponta para a singularidade de Deus e seu estado de unidade absoluta. Agora consideremos os atributos de Deus, primeiro os incomunicáveis. Consideremos esses atributos incomunicáveis de Deus. A Constituição de Fé nos informa que Deus é infinito em seu ser e perfeição. Também diz que ele é um espírito puríssimo, invisível, sem corpo, membros ou paixões, imutável, imenso, eterno, incompreensível, onipotente, sapientíssimo, santíssimo, soberano, absoluto, operando todas as coisas segundo o conselho da sua própria imutável, justíssima vontade. Muito bem. Então, o primeiro atributo incomunicável que encabeça a lista são os atributos o atributo de infinitude. Isso quer dizer que quando falamos de Deus como infinito no seu ser, queremos dizer que seu ser não tem fronteiras ontológicas. Não há lugar, zona ou local que seu ser não permeie. Seu ser está em toda parte. Isso incorpora outro atributo. Qual é o atributo? A onipresença de Deus. Cremos que ele é onipresente porque ele é infinito no seu ser. Uma maneira de descrever Deus é pela chamada via negationis, o caminho da negação. Este método descreve que Deus não é. Por exemplo, Deus não é finito. Descrever Deus dessa maneira nos dá um quadro de referência humano, pois a finitude divina, a finitude, ela define nossa própria existência. Há pontos temporais de início a fim em nossas vidas. Temos fronteiras espaciais, mas Deus está sem limites e fronteiras em toda parte eternamente em seu ser. Sua própria essência está em toda parte. Isso pode levantar aquela questão, né? Levantar aquela questão do politeísmo. Se o ser de Deus é infinito e tudo é Deus, a Bíblia faz uma distinção muito clara entre Deus, o Criador, e as suas criaturas. Veja, as criaturas, elas vivem, se movem e têm o seu ser em Deus. Paulo vai discutir isso lá do Areópago de Atenas, no capítulo 17 de Atos, versículo 28. O nosso ser é infinito. Veja, aqui nós temos esse ponto. O nosso ser é limitado, é finito, é contingente, é derivado, é dependente do ser infinito de Deus, que é perfeito em sua infinitude. Notemos também que os teólogos alquimistas dizem que essa infinitude estende-se à perfeição do ser divino. Ele é perfeito no seu ser. Então ele é infinito também no seu ser. Essa declaração tem a intenção de apresentar
a distinção entre o Deus Criador e o homem como sua criação. Essa distinção é acentuada quando lidamos com o atributo da imutabilidade divina, que a Constituição faz questão de ressaltar. Os demais atributos caminham nesta linha de pensamento. Deus é imutável, nele não pode existir variação sobre mudança. De fato, como o profeta Malaquias registrou, Deus não muda, Malaquias 3:6. Deus é imenso. E Tiago 1:17 a gente viu isso, né, que ele não tem nenhuma variação. Ele enche todas as coisas e está presente em todo lugar. Não podemos nos esconder de Deus, e também não há lugar para que Deus se esconda. O universo testifica a respeito dele, diz que ele existe. Ele preenche o universo de uma extremidade à outra. 1 Reis 8:27, Jeremias 23:23 e 24. Ele é o rei dos séculos, o que equivale a dizer que ele é eterno, 1 Timóteo 1,17. O que se aplica ao espaço, gente, se aplica também ao tempo. É dito que de eternidade a eternidade ele é Deus, Salmo 90, versículo 2. Não é de se admirar que o salmista pergunte como podemos compreender a sua grandeza, Salmo 145, versículo 3. Ainda que afirmemos saber todas as coisas sobre Deus, como poderemos descobrir o que essas categorias realmente significam quando aplicadas a ele? Deus é conhecível, ou seja, ele se revela a si mesmo. Mas o mesmo conhecimento é tão limitado que também admitimos, em um sentido profundo, que Deus é incompreensível. Isso nos leva para os atributos comunicáveis. A segunda classificação que a teologia apresenta dos atributos de Deus são chamados atributos comunicáveis. Nesta mesma sessão da Confissão de Fé de Westminster, nós lidamos também com os chamados atributos que Deus pode compartilhar com o homem. Na declaração confessional, nós lemos que Deus é, para sua própria glória, amantíssimo, gracioso, misericordioso, longânimo, riquíssimo, a transgressão, né, e o pecado, né, ele perdoando a iniquidade, a transgressão e o pecado. Ele é o galardão daqueles que diligentemente o buscam e, sobretudo, justíssimo, muito terrível em seus juízos, pois odeia todo pecado, de modo algum que não senta o culpado. Veja, o Dr. David Martin Lloyd-Jones, ele classifica esses atributos como sendo morais. Estes atributos, segundo ele, são correspondentes, que podem ser encontrados tanto em homens e mulheres, como no próprio Deus. Deus é todo amor, conforme lemos nas Escrituras, em João, 1 João capítulo 4, versículo 8, versículo 16, nós lemos: aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. E nós conhecemos e cremos no amor que Deus nos tem. Deus é amor, e quem está em amor está em Deus, e Deus nele. Veja, o amor divino é um fruto da sua volição. Isso coloca este tópico de modo como segue. O amor de Deus tem três aspectos, diz Sproul. O primeiro é o seu amor de benevolência, pela benevolência. Bene significa bom, e volência está relacionada à volição. O amor benevolente de Deus tem a ver com a sua boa vontade para com a sua criação. Todos, em algum grau, experimentam os benefícios dessa benevolência. O segundo é o amor de Deus pela beneficência, demonstrando que as suas boas ações, Deus dá a chuva que cai sobre os justos e injustos. Esse amor se manifesta nos bons dons que ele dá às pessoas boas e más. E o terceiro é o amor de complacência de Deus, o amor supremo reservado aos seus redimidos. Aqueles que são redimidos em Cristo são amados por Cristo de maneira especial, pois os redimidos recebem a medida final, o nível final da graça de Deus. Então, este amor divino se transmuta em toda a ação graciosa de Deus. A Constituição de Fé diz que Deus é gracioso, ou seja, ele é cheio de graça amorosa para com seus filhos e os seus eleitos. Mais uma vez, Sproul, é preciso comentar este aspecto que a Constituição de Fé traça sobre o ser de Deus. O amor de Deus é visto em sua grandiosidade, em sua graciosidade. Ele é gracioso, ser gracioso é tratar as pessoas melhor do que elas merecem. Definimos graça como um favor imerecido,
Se Deus nos tratasse estritamente de acordo com os cânones da justiça, ele nos puniria pela eternidade. Mas em vez disso, ele é gracioso, terno e misericordioso. Ele se reserva o direito de estender essa misericórdia e graça àqueles que ele soberanamente escolher. Deus disse: Tirai, terei misericórdia de quem eu tenho misericórdia e terei compaixão de quem eu tenho compaixão. Romanos 9,15. Um dos maiores equívocos sobre a verdade bíblica é a ideia de que Deus é, de alguma forma, obrigado a ser igualmente misericordioso com todos. Essa é uma ideia antibíblica. Se ele fosse obrigado a ser misericordioso, então seria justiça e não misericórdia. Seria o que ele deve fazer se for justo. O ponto principal da misericórdia é que ela é livre e voluntária. Deus é tão amoroso que dá misericórdia muito além de que qualquer coisa que possamos esperar ou imaginar. Terceiro lugar, o Deus justo e perdoador. Essa primeira seção também lida com o tema do perdão e com o tema da justiça divina. Isso engloba também a ideia dos atributos incomunicáveis de Deus. A nossa Constituição de Fé do Westminster termina esta seção sobre os seguintes termos: riquíssimo, bondade e verdade, perdoando a iniquidade, a transgressão e o pecado. Ele é galardoador daqueles que diligentemente me buscam, e sobretudo justíssimo e muito terrível no seu juízo, pois odeia todo pecado e de modo algum inocenta o culpado. Veja, a Constituição de Fé declara, juntamente com a palavra de Deus, a bondade divina. Deus é bom. O Salmo 145, 8 e 9 diz isso: o Senhor é misericordioso, compassivo, paciente, transbordante em amor. O Senhor, ele é bom para todos, a sua compaixão alcança todas as suas criaturas. E sua verdade percorre por toda a terra, porque ele é verdadeiro. A Constituição de Fé também ressalta que essa ação amorosa de Deus se revela no perdão otorgado ao pecador. O ato de perdoar é resultado do amor de Deus e de sua bondade. O Novo Testamento ressalta sempre a natureza perdoadora de Deus, conforme nós lemos em Mateus 6, versículos 14 e 15. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai vos não perdoará as vossas ofensas. Isso nos lembra que nós encontramos a manifestação mais profunda da graça e do amor de Deus em seu perdão. Isso está no coração do Evangelho. Os nossos pecados foram remidos por Cristo. Por causa do seu ministério, fomos perdoados. Não é que sejamos perdoados porque Deus é obrigado a nos perdoar ou porque podemos ganhar o perdão. Somos servos inúteis que não podem pagar nossas dívidas. Mas Deus nos perdoa nossos pecados e nossas transgressões. Ele recompensa os que buscam. É dito isso no nosso, na nossa Constituição de Fé. Hebreus 11, versículo 6. O Novo Testamento ressalta sempre essa natureza perdoadora, né? Então aqui, ó. Temos de ter cuidado aqui. Deus promete na Bíblia, como parte da sua graça, aumentar a graça para aqueles que diligentemente buscam. Ao mesmo tempo, a Bíblia nos ensina que somente os crentes o buscam. Agora, é curioso que em nossa cultura prevalece a ideia de que devemos distinguir entre crentes e buscadores. Acredita-se que os buscadores sejam os incrédulos, pessoas não salvas que estão procurando por Deus. Mas a Bíblia diz que ninguém em seu estado natural procura por Deus. Em vez disso, as pessoas buscam os benefícios de Deus, as coisas que Ele pode lhe dar, enquanto estão fugindo do próprio Deus. A busca genuína de Deus começa apenas na conversão e é, como escreveu Jonathan Edwards, o principal negócio da vida cristã. Jesus disse aos crentes: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e essas coisas vos serão acrescentadas. Mateus 6, 33. Nós estamos fugindo de Deus até nos convertermos. Uma vez convertidos, nós começamos a buscar a Deus. Nós o perseguimos, sabendo que ele prometeu recompensar aqueles que o buscam diligentemente. A despeito de Deus ser perdoador e recompensador, a Constituição de Fé do Westminster nos lembra que ele é justo em seus juízos. O juízo de Deus contra os pecados dos homens revela a justiça absoluta de Deus
conforme nós lembramos em Romanos 1, versículos 18 e 19. Deus, em sua ira justa, se revela contra a impiedade dos homens, e isso, mais uma vez, é perspicaz quando lida com este tema. Veja o que ele diz. Somos advertidos de que Deus é muito justo e terrível em seus julgamentos. Isso não diz que ele é mais justo, mas terrível em seus julgamentos. Temos a mentalidade hoje de que, se Deus julga e pune o pecado, seu caráter deve ser defeituoso. O defeito está no nosso raciocínio. Se tivéssemos juízes nos nossos tribunais criminais que nunca consideraram ninguém culpado ou nunca puniriam o pecado, nós o descreveríamos como justos ou bons. Claro que não. Deus é o juiz de toda a terra. Ele faz o que é certo e seus castigos são impressionantes. Eles são tão terríveis quanto justos. Nenhum castigo de Deus poderia ser tão terrível a ponto de revelar a sua injustiça nele, alguma injustiça nele. De fato, o castigo que as pessoas mais perversas recebem de Deus é sempre menor do que aquilo que, em última análise, elas de fato merecem. Odeia todo o pecado, diz a confissão de fé, e de modo algum inocente ou culpado. Mesmo entre cristãos que conhecem em sua doutrina como pastores, né, eles conhecem sua doutrina como pastores, esse pode ser um ponto de complicado. Alguns acreditam que a única maneira de Deus limpar os culpados é por meio da expiação de Jesus Cristo. Mas a Constituição de Fé diz o contrário. A Constituição de Fé diz que Deus, de forma alguma, o que inclui a cruz, livrará os culpados. Ele redime e salva os culpados, mas não os inocenta. Eles ainda são culpados. É somente por causa da sua graça, sua misericórdia mais amorosa e sua imputação de justiça que Cristo, que Deus nos justifica enquanto ainda somos pecadores. O estudo ser de Deus, conforme apresentado na Constituição de Westminster, explorado nesta aula, nos leva a uma jornada profunda e transformadora. Através da análise dos atributos divinos, tanto comunicáveis quanto incomunicáveis, somos confrontados com a grandeza e a majestade e santidade do Criador. Ao contemplarmos a infinitude, a imutável perfeição, a incompreensível essência divina, somos impelidos a conhecer a nossa própria finitude e humildade e adoração genuína, reconhecendo que Deus é digno de toda honra, glória e louvor. Ao mesmo tempo, somos presenteados com a revelação de Deus amoroso, gracioso, misericordioso, perdoador. Através da obra expiatória de Jesus Cristo, a justiça de Deus se é satisfeita, sua misericórdia se torna acessível aos pecadores arrependidos. Essa verdade nos convida à fé e à esperança e à gratidão, pois nos garante a redenção e a vida eterna em Cristo Jesus. Ao concluirmos esse estudo, é crucial lembrar que a doutrina do ser de Deus não se resume ao mero exercício intelectual. Ela deve transformar nossa mente, nosso coração, nosso viver. O conhecimento de quem Deus é e como Ele se relaciona conosco nos leva a uma vida de santidade, obediência e amor, buscando sempre glorificá-lo em tudo o que nós fazemos. Ok? Deus te abençoe e a gente se vê na próxima aula.